Naquele tempo, Jesus saiu de Jericó, junto com os seus discípulos e uma grande multidão. O filho de Timeu, Bartimeu, cego e mendigo, estava sentado à beira do caminho. Quando viu dizer que Jesus, o Nazareno, estava passando, começou a gritar: "Jesus, filho de Davi, tem piedade de mim." Muitos o repreendiam para que se calasse, mas ele gritava mais ainda: "Filho de Davi, tem piedade de mim." Então Jesus parou e disse: "Chamai-o." Eles o chamaram e disseram: "Coragem, levanta-te, Jesus te chama." O cego jogou o manto, deu um pulo e foi até Jesus. Então Jesus lhe perguntou: "Que queres que eu te faça?" O cego respondeu: "Mestre, que eu veja." Jesus disse: "Vai, a tua fé te curou." No mesmo instante, ele recuperou a vista e seguia Jesus pelo caminho. Palavra da salvação.